Alexandre, XRE300, hoje viemos buscar, junto com o proprietário, sua nova máquina, a Street Triple RS. Novíssima, novo design de farol, novo motor. O motor dela é utilizado na Moto 2. Todas as motos da Moto 2 usam o motor de 765. Essa é a Street Triple RS 765. E ela é do meu amigo Flávio. É aquele mesmo da Rocket. Ele comprou aqui a Rocket 3R e agora veio em busca desta. O cara é um apaixonado por motos e virou fã da marca, da Triumph. A marca consagrada que tem motos primorosas. Show de bola, meu velho. E aqui está o meu amigo Flávio. E eu vou perguntar a ele: Flávio, o que te fez comprar esta moto, uma vez que você já tem a Rocket 3R na sua garagem? Grande Alexandre, bom dia, meu irmão. Alexandre, como você bem sabe, eu vim das esportivas e das naked. Já tive muita moto, MT-07, eu já tive. Ultimamente, agora me desfiz há 2 meses atrás das Red 1000. E eu sentia falta de uma moto mais leve, com um desempenho top. Eu tenho Tiger, que é uma big trail, legal. Você não leva o vento no rosto, mas eu sinto saudade do vento no rosto. É. Então, pronto, olha aí. Eu sinto saudade do vento no rosto. E eu vou dizer para você que hoje uma moto naked vai fazer melhor o que eu quero do que a esportiva fazia. As Red 1000, muito desempenho, mas já tem aquela porção mais race. Você sabe que a gente tem uma pista muito ruim. Essa aqui eu tenho como amolecer essa suspensão e deixar ela mais maleável no meio do trânsito. Então eu senti a falta da minha bicicletinha. O que é aquela bicicletinha, para que as pessoas entendam? É aquela moto leve. Essa moto é mais leve que uma CB500F e tem 123 cavalos. Ou seja, um desempenho memorável, com peso extremamente leve. Então, faltava isso na minha garagem. Agora já não falta mais. Valeu, Flávio. Parabéns aí pela motoca, viu? Show de bola. Parabéns. Thank you.
Música.